Quando se fala em compras, o Matheus não é daqueles que gostam de comprar a moda antiga, não. Ele faz tudo pela internet. Eu sou consumidor assíduo, compro muito pela internet. Inclusive, esses fones de ouvido que eu estou usando agora, eu comprei pela internet. Porque eu acho que é mais prático, é mais fácil. Nas entregas chega muito rápido, você não precisa pagar uma taxa tão cara dependendo do lugar que você compra. E tá animado com os descontos que aparecem nesta época do ano. Eu espero que eu consiga bons descontos e consiga comprar mais coisas também para me agregar nesse período. E não é para menos. Fim de ano tem Black Friday, Natal, Réveillon. A expectativa é de boas vendas, com muitas ofertas e promoções. E a pandemia acelerou um processo que já vinha ganhando cada vez mais espaço: as compras pela internet. Para que o consumidor adquira produtos pela rede mundial de computadores sem dor de cabeça, a Defensoria Pública de Goiás dá dicas. Primeiro de tudo é verificar o fornecedor, né? Se o fornecedor é um fornecedor bom de procedência, sem muitas reclamações, e quando ele tem reclamações, se ele acaba respondendo essas reclamações do texto do site, para poder eventualmente avançar com a compra ou não. E se ainda assim se sentir lesado, tem canais para procurar ajuda. Alguns fornecedores grandes de compra da internet utilizam muito o site consumidor.gov.br. Ali as demandas costumam ser resolvidas em até 10 dias úteis, é um bom jeito de resolver problemas. Não resolveu, Procon, se caiu em golpe, Delegacia do Consumidor, precisou entrar na Justiça, a Defensoria Pública está à disposição da população para poder tentar reparar esses danos, tentar minimizar os problemas do consumidor ou chegar num consenso com o fornecedor.